teoria da bala mágica ou hipodérmica surge a partir do desejo de manipular informações, a fim de moldar a opinião pública. Tal teoria analisa quais efeitos provocados pela mídia em massa, baseado no behaviorismo, onde um indivíduo é influenciado pelo meio em que vive. Essa teoria concluiu que qualquer conteúdo exibido pela mídia atingiria os indivíduos de forma uniforme, ou seja, os receptores recebem e respondem às mensagens sem questionar o conteúdo. Então, mas baderna eu sou contra, velho. Baderna, não me inclua fora dessa. Tornam-se, então, capaz de moldar a opinião pública de acordo com o interesse do comunicador. Então vou fazer uma pesquisa em cima disso aqui. Deixa eu ver a pergunta que fizeram aí. A pesquisa. Onde é que está a pesquisa? Você é a favor desse tipo de protesto? Que inclui aí depredação pública, o pessoal andando nas vias públicas. Não estou perguntando sobre o aumento da passagem, que eu também sou contra. Mas o tipo de protesto que tem acontecido com quebra-pau. Até agora, a maioria, eu não sei se os caras entenderam bem, mas a maioria está achando que esse protesto de quebrar tudo e tal é legal. Quer dizer, a opinião do povo prevalece. Eu não quero aqui, eu dou a minha opinião. Eu não sou a favor de tipo de quebra-quebra, protesto, porque eu acho que é vandalismo. Acho que é vandalismo. Esse tipo de protesto com baderna, eu sou contra. Eu votaria no não, porque eu não sou a favor desse tipo de protesto. Faça a pergunta da forma que eu pedi para formular. Repito, sou a favor de manifestação pacífica, sou contra aumento de ingresso, sou a favor de melhoria no transporte coletivo, não teria aumentado as passagens de ônibus, metrô e trem, eu não teria aumentado, não teria aumentado mesmo. Cadê a outra pesquisa que eu pedi para fazer aí, para ver se as pessoas entenderam ou não, e se é isso mesmo. Você é a favor de protesto com badernos? Aí está começando só a pesquisa, para ver se o povo não tinha entendido da outra vez ou se tinha. Mas o povo, já deu para sentir, o povo está tão pé da vida com o aumento de passagem, não interessa se é de ônibus, se é de trem, se é de metrô, o povo está tão pé da vida que apoia qualquer tipo de protesto, pelo que eu vi. Fiz duas pesquisas, achei até que uma palavra poderia, simplesmente não estar sendo bem entendida, a palavra protesto, poderia englobar com, um protesto com baderna ou sem baderna, mas... As duas pesquisas deram praticamente a mesma proporção, o mesmo resultado. As pessoas estão apoiando o protesto porque não querem aumento de passagem. Por que o nome Bala Mágica? O texto remete ao efeito de uma metralhadora. Quando a bala é disparada, debilita o alvo atingindo sem dificuldade ou interferência, impossibilitando a reação. Essa teoria se tornou obsoleta com o tempo, mas foi a base para a construção das novas teorias. Esse barulho feito em torno desse negócio é até uma reafirmação de que a revista acerta sempre, né? Eu gostaria de ler só um trechinho do fim do texto, que é o seguinte. O extrato que ilustra a reportagem está nas mãos do Ministério Público Federal. Ao contrário de Romário, Veja não tem nenhuma razão para duvidar da autenticidade do extrato do documento que publicou. Essa conta, portanto, não fecha facilmente. Ou seja, como você disse, Augusto,
Se a revista tivesse concluído que havia um erro flagrante na sua apuração, teria dito isso com a maior tranquilidade. Porque nunca teve compromisso com o erro. Não tem compromisso com o erro. A tua piscina tá cheia de ratos. Suas ideias não correspondem aos fatos. O tempo não para. Eu vejo o futuro refletir o passado. Eu vejo um museu cheio de grandes novidades. My name is Shoshana Reifus. And this is the face of Jewish justice.